Speedy emergency! Power Rangers Super Patrulha Delta. Catástrofe. Mais uma conexão do terminal e este braço de transporte automatizado voltará a funcionar. Impressionante. Você conseguiu de novo, Cat. Você deve ter sido a primeira da sua turma de Academia de Ciências, não foi? É, mas, bom, eu já disse pra você. Não importa o quanto você sabe. O que faz com ele é o que importa. Ah, como está indo, doutora Manx? Bem, e dentro do cronograma. Comandante Burke. Olá, senhor. Kruger, doutora Manx, bang. Boom, é boom. Em que posso ajudá-lo, comandante? Algum problema no QG? Pelo contrário, eu tenho boas notícias. Estou ligando para oferecer à doutora Manx um alto posto aqui no QG da SPD como chefe de tecnologia. Ah. Só pode ser brincadeira. Isso é horrível. Cat, não pode sair. Tudo aqui vai funcionar mal. Eu sei. Eu próprio vou funcionar mal. E aí, ela disse que vai aceitar? Ela vai pensar no assunto. Sem dúvida, isso vai afetar o futuro. Vamos cair na real. É uma ótima oportunidade para Cat. Tem razão. Ela pode não ter outra chance como essa. Mas... ela tem que aceitar. O que vamos fazer sem ela? O que eu vou fazer sem ela? Você quer o melhor para Cat, não é? É claro. Vocês têm razão. Eu quero sim. Ela não quer achar que precisamos dela aqui. Tá bom, mas como vamos convencê-la aí? Acho que eu já sei. Tá, é o seguinte. Se a gente se... Um chamado. Rangers, apresentem-se no hangar. Scan interno. Está vazio. Não tem piloto. Alguém tem que estar controlando ele. Alguém está. Ataque giratório. Vamos analisar. Interessante. Que tal isso? 5, 4, 3, 2, 1, dispara! Agora tudo o que vocês têm é meu. Foi exatamente como planejei. Eu tenho todos os dados sobre o sistema de armas deles. Logo, os Rangers conhecerão minha melhor criação. Bom, você esteve se organizando? Eu terminei as tarefas dos próximos 3 dias. Então, eu acho que vou dar entrada nos dados. Já fiz. Vou atualizar os códigos manuais para os links de segurança. Já fiz. Tudo bem. Deve ter alguma coisa no centro de comando que eu precise fazer. Pode esquecer. Sabe por quê? Porque eu tenho tudinho aqui sob controle. E aí, Cat, o que foi? Quero analisar o robô que vocês enfrentaram semana passada. Deve ter um jeito de sabermos quem o controlou. Já estou fazendo isso. Qualquer coisa, eu aviso. Tá querendo ajuda aí? Não, deixa comigo. Scan planetário limpo. Nenhuma atividade trobiana em andamento. Entendido. Vou continuar monitorando os arredores da cidade. Puxa,
Parece que vocês têm tudo sob controle. Então, quando vai pôr o seu plano em prática? Gênios não podem ser apressados. Lembre-se disso, bobão. Apenas as melhores partes dos melhores robôs. Só quero ver. E para dar energia, minha própria criação. Um gerador de hélio. É isso, vai funcionar. Copia. Acabei. É incrível. Brilhante. É. Eles pensaram que eram melhores do que eu na academia de ciências. Principalmente aquela bossinha da Catch Max. Se pudessem me ver agora! Encontrei você. O comandante Bird quer saber se já se decidiu. Já. Já decidi. Cadetes, tenho um pronunciamento. A doutora Manx não ficará mais conosco. Ela aceitou a transferência para o QG da SPT. Peraí. Então, ela foi embora? Ela não gosta de despedidas, mas pediu para desejar boa sorte a vocês. Bom assumirá as tarefas dela. Isso é tudo. Nosso plano deu certo, né? Alerta! Mau funcionamento do computador na área 14K. Boom, o que está vendo? Feliz que tenha decidido aceitar minha proposta, doutora Manx. Garanto que achará o seu novo posto mais recompensador. Ajudando a SPD, já me sinto recompensada, senhor. Onde começo? Sua nova assistente vai orientá-la sobre os procedimentos e o protocolo. Bem-vinda, senhorita Manx. Haverá uma reunião de equipe às 9 horas para tratarmos da delegação de tarefas. Uma reunião de equipe? Ora, mas é claro. Você terá uma equipe a seu inteiro dispor. Não precisará botar as mãos na massa. Mas eu gosto de botar a mão na massa. Entendo. Mas não é assim que fazemos aqui no quartel, general. Funciona! Funciona! Para! Alô? Está aí? Só queria saber se estava tudo bem. Isso é fumaça? Hein? Eu estava fazendo um churrasco. Bom, já que está tudo sob controle, eu vou desligar. Tá. Adeus! Rangers! Rangers! Rangers, peguem os fortes! Vamos nos unir! Formação Pegasus! Tá precisando de uns ajustes! Com certeza! Deixa comigo! Parece que não tem ninguém lá. Isso não vai ser problema. Vamos acabar com ele rápido. Isso aí eu concordo. Bela tentativa, Rangers. Mas vocês não têm a menor chance contra o meu Gigabô.
Quer dizer que funciona realmente? É claro. O Gigabot está programado com os dados das armas do Megazord. Pode antecipar e contra-atacar cada movimento deles. Esperto, não é? Rangers, eu tô aqui. Megazord, Delta Max! Meus controles estão respondendo com atraso. Eu sei, nossos Zords também estão com problemas. Queria que a Cat estivesse aqui. Já sabia que faria isso. Disparar lasers! Bom, informe as avarias do Megazord. Ele tá todo ferrado, senhor. Que isso? Ai, não. Pessoal, a fonte de energia desse robô está altamente instável. Vou ter que desativar isso antes de destruí-lo. Ótimo. Era só o que faltava. Essa não. Isso é horrível. Os Rangers do Kruger já tiveram várias batalhas e sempre venceram. Não se preocupe mais com eles. O senhor não entende. O robô que estão enfrentando é abastecido por um gerador de hélio. É superaquecido. E se não for desativado, os Rangers podem ser destruídos. Seria uma catástrofe. Sei quem está por trás disso. Um estudante da Academia de Ciências desenvolvia essa tecnologia. Me deixe voltar à Terra, comandante. Só desta vez. Mas o que pode fazer? Conheço o Mooney. Talvez possa convencê-lo a desativar o gerador. Você é muito brava, senhorita Max. Nesses anos de experiência, aprendi que as palavras às vezes não bastam. Leve isto e tenha cuidado. Comandante, eu não... Só funcionará por uma hora, então use sabiamente. Giro supersônico, força total! Eu consegui! Como assim você conseguiu? Eu construí esse robô, os Rangers foram derrotados graças a mim, Professor Mooney! Não esqueça de onde vieram essas peças de robôs de cara de queijo. Eu assumo agora! Estou mandando os caças SWAT. Certo, chefe! Vamos, Rangers! Prontos! Prontos! SVT SWAT! Entramos! Você e eu ficaremos dando cobertura. Sim, senhor. SPD, emergência! SPD, sombra! Aquela é a fonte de energia. Pode explodir a qualquer instante. Muito bem, muito bem. Eu adorei! Lasers! A brincadeira acabou. Ora, ora, Cat Max, o que está fazendo aqui? Olá, Mooney.
Vejo que ainda se mistura com perdedores. Como antigamente. Isso não é da sua conta! Está tentando machucar os Rangers, e isso é da minha conta. Agora me diga como desativar o gerador de... Não! Já chega! Irmãos, peguem ela! Bird estava certo. Tem hora para falar e tem hora para agir. Ha! SPD! Emergência! Ha! Ha! Não, outra Ranger! SPD! Ranger Felina! Ataquem! Ver você, Cat. Comandante! Peraí, desde quando você é Ranger? Explico tudo depois. Kruger! Tenho um recado pra você! Broadwin, vejo que ainda faz o trabalho sujo do grupo. Errado! Eu destruirei os seus Rangers sozinho! Broadwin, não! Temos que impedi-lo! Pare! O gerador de hélio chegou à sua temperatura máxima. É só uma questão de tempo agora. E não há nada que possam fazer para impedir. O temporizador foi ativado. Adeus, perdedores! Vamos pegar os Cry Boys. Cat, desative essa coisa. Tá. Ei, isso é meu! Me devolve isso! Esquece! Mas só restam alguns segundos. Nem você conseguiria achar o código de desativação a tempo. Não esqueça. Quando você era o pior da turma, eu era melhor. O que acontece se você não conseguir? Ah, não! Shhh. Estou me concentrando. Pronto. Estou quase lá. Por favor, mais rápido! Vamos. Vamos lá. E agora? Falta pouco. Programa ativado. Pronto, consegui. Estou mandando código de desativação. Rangers, a fonte de energia do robô foi desativada. Acabem com ele. Tá legal. Vamos nessa, galera. Pistola Delta! Modo de detenção! Alvo na mira! Disparar! Ah, eu vou me mandar daqui! Parabéns! Aonde você pensa que vai?
Paradinha aí! Eu cuido dele. Ah, não! Modo de julgamento. Por favor! Por favor! Sejam justos! Culpado! Mas nós estudamos juntos! Só que você não aprendeu muito. Detenção! É a Cat, olha lá! É a Cat, é ela! Oi, é sim! Sim, Ranger, sou eu. Desativar. Ai, muito bem! Buzz disse que só duraria uma hora. Legal! Um morfador que dura uma hora! É, mas foi a última vez que viram a Ranger felina. Pelo menos ela estava aqui quando mais precisava brigar. É, isso mesmo! Verdade. Ah, não, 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 não. Você não vai embora de novo sem se despedir. É, não queremos saber se o seu novo trabalho é maravilhoso. Desculpem, não devia ter partido assim. Sabemos que tem que voltar para o QG. Eles não devem funcionar sem você agora. Eles se viram bem. E está tudo funcionando por aqui? É, tá. Tá, tudo bem. Claro. Tá, muito bom. Ótimo. É, sim. Ótimo. Você não pode partir. Isso aqui é um desastre sem você. Os Zords precisam de uma reforma e o braço do robô que você me deu acabou explodindo por acidente no laboratório. Cat, sinceramente, precisamos de você aqui. Será que o Bird deixaria você ficar? Bom, direi a ele que sou fundamental aqui. Seria ótimo! Agora, Pooh, que houve com meu laboratório?